pode ser que tenha ficado um pouquinho mal passado. Ah, eu entendo sim. Não, mas... Se o franguinho tiver cru igual a você, pode ser sem problema. Pai, o moço ali tá muito assanhadinho. Falei pra ele que o frango poderia estar mal passado, ele falou que não tinha problema, que se fosse uma franguinha, podia até ser eu. É? Filha, mata outra franga, tempera, mas não cozinha. Deixa que eu vou levar na mesa. Pode deixar, pai. Por favor de homem barbado, se fazendo de gracinha. Ô, filho, obrigado. Pode deixar pra mim, tá? Eu entrego pra ele. Tá bom. Aqui, senhor. Mas que negócio é esse aqui, senhor? Eu não pedi isso aqui. Isso aqui só pode ser uma brincadeira, não é? Rapaz, você não pediu franga crua? Agora você vai comer. Você vai lamber até o osso, cidadão. Mas... Vamos, rapaz! Aqui é o modo freguês. Tá, mas é você que... não tá com fome? É. Você pediu, vai comer. Até o ossinho. Até o final. Comendo, né? Só já você não sobe. Aqui é o modo do freguês. Come tudo, rapaz. Não vai sobrar nem o osso. Você gosta de frango? Quanto que eu te devo? Você não deve nada. Aqui nós servimos a moda do freguês. Você se suma, nunca mais apareça aqui. Tá, desculpa, senhor. Que aqui é a moda do freguês. Tá. Que pedir nós servimos. Eu entendi. Foi chegando o velho dizendo: vim trazer o pedido que fez. Quando o cara tentou recusar, já se viu na mira de um time de inglês. O negócio foi limpar o prato quando o proprietário lhe disse cortês: nós estamos de portas abertas pra servir a moda que pede o freguês. Que história é essa, Soder? Caco! Isso aí é moda freguesa! Mano, o cara do frango voltar aí que tá tudo tranquilo aqui. Tô lascado aí, Graciano. Tá louco. Ainda bem que, ó, ele já foi embora.